Giulio Sarmiento Metamalicu si bancada Partido Democrático, Juan Antonio Verdialo si bancada Conto, eleito ba vice-presidente do Parlamento Nacional ba período rihun rua sanulore sing hitu to rihun rua rua nulore sing rua. Resultado ne hetan liu husi eleição secreta, husi deputado quarta legislatura iha Parlamento Nacional. Ba pakuti unika neve apresenta husi Partido Coligação Fretilin, PD Nomos Conto. Afoi em eleição, resultado de votação na tudo cata, deputado Júlio Sarmiento Metamalicu e deputado Antônio Verdial, não votos a favor, no recinto, abstenção sanu, no contra o alo. Primeiro vice-presidente do Parlamento Nacional eleito, Júlio Sarmiento Metamalicu, mas o jornalista tira a tete, nia la espera a tu assumir cargo ne, mas vê a Hanes Antimoroan, nia pronto a tu tomar responsabilidade para confiança ne. Nunca para nada, me tomai vice-presidente, mas até enfim, hoje em dia, 3 horas, é um convite a tiver sair vice-presidente para o Parlamento Nacional. Não é bem, lá é dúvidas. Visão a tu dia a dia, em contribuição, nem os deputados, nem no Lourcinhat e ao Parlamento, a minha muito bela. Então, sei lá, não é bela críticas do governo, mas críticas a construtivas, críticas nem a tolor e sucesso do povo no Raira. Né? Nemo, segundo o vice-presidente do Parlamento Nacional, Antônio Verdial, promete se for a Antoma a tu servir o dia. Vai sair Ibun, Tilo, Mata, dia do povo Timor-Leste. E de nem uma esperança profunda, não é mais a unia, foi lá Antoma. Além de né, deputado Lídia Norberta dos Santos, Husi Bancada Fretilin, mas eleita para a Secretaria Mesa do Parlamento Nacional, deputada Elvina Souza Carvalho, Husi Bancada PD, no deputada Angelica da Costa, Husi Bancada Fretilin, eleita para a Vice-Secretaria Mesa do Parlamento Nacional. Neles Capo, Ferdi Soares, ZNN. E a quarta legislatura, deputado Fombarak, no IAMOS, deputado Balo, no IBR eleito, Gêmeo colhe o deputado Fombalo, no CIRA apresenta esperança ao ENOEM, de CIRA no mandato e quarta legislatura. Turma, te acompanha muito. Agora, a Laos representa o Partido Conto, mas representa o povo em geral. É? E o Enxamaca e Tabele, o órgão de Nebele sai fatin. Sai fatin, sai no dar mata dalan, tilo no ibun, ba itania população, itania eleitores em geral. Há a esperança que a participação PLPN em Parlamento Nacional, bem há o balanço e o processo político e é uma fucum e tamba boa barra com a lá durante a Sanulo Reis em Lima, lá o Sidau Clos, Sidau tuir ne dala, se dá o tuir ne fatin, se dá o catur timor ne fatin lolos, também nem mac PLP moço, a tu bele contribui ba mudança ba raída ne, o si la lau kidan bele la los, ba los, o si dan bele la diak ba diak litang. Firmalo o presidente, também o vice-presidente ne ba sai colaborador ba presidente do parlamento. Medune facilita malo, ajuda malo, a tu lori processo toma que é uma fukunda né, ba futuro ne bem aca povo ne rei nela, não ba futuro ne bem aca povo ne entusiasmo no hakara que atuare parlamento ne modelo tina Lima ba quarto legislatura. A minha expectativa ida, a minha esperança ida kata kuen samaka, a minha mãe atu foi a minha contribuição, o de bela promove na fata em parlamento irané, bela tuir tempo neve agora da Rauquia, tuir etapas no tempo, desenvolvimento neve lá, desenvolvimento mundial nia, o insama que está bela adaptação, adaptação e tenha atitude de serviço, bahalo atendimento para a comunidade, né? Ita reira, né? E o insama que parlamento irané bela rona, e comunidade e povo ne aleri e o ensama ka parlamento bele foha no ina fatim ba governo ori no ne governo bele ta uma tanduni e povo ne susar teros ne betuir objetivo principal no luta povo no raida nenia. A minha não encanta o parlamento, não é parlamento ira que sólido, composto os deputados, será na bem maca dinâmico, esse partido e direcção, mas bem, não é
ida de tatu bele hatu aspirasan povunya ne ba iya umafukun parlamento nasional. Sente kataka parlamento nasional na parlamentira ke ida ne be ke dia atu bele lori aspirasan povunya batina di menara. Membu parlamento fong ne be mai husi partido kemane habura zundar nasional timuruan. Visão para o futuro, mas não é. Pessoalmente, a minha indígena é bem matama, vai ao parlamento, né? A minha cara, a minha sai, tiro, mata, no ibu, no dia, o povo timor-leste. Bela sai fiscalizador, ida, no dia, é uma fucum parlamentar. Bela representa o povo timor-leste. O de haré, o assunto sou eu, hein? O dimensões, o hein? Dimensões reais, no dia, até, né? Diliu, é parte economia, social, política, cultura, defesa na segurança. E de nema, e de tentar matar, por isso servir, vai nação badia, povo timor-leste em linha. Partido de Fretiline, as partidas no meu fone. Partido de Fretiline, desde o que é Niama, curso de independência para a Raida, né? Não é responsável para a Raida, né? O Partido de Fretiline, o desafio ser nebe a mim, a sor, desde quando o Kungan, a sor, o desafio ser nebe a mim. O desafio ser nebe a mim agora, né? E a 2017, né? A minha programa, né? E a Nani Esquerson. Programa, né? Liderança, Dr. Maria Alcatiri, visão na missão para a Fretiline, né? 2017-2023, né? Programa, né? A questão, e nebe a mim, tem compromisso para o povo, campanha para o povo, e programa, né? A minha visão, a minha visão própria. A minha visão, tudo na fato, em plano, nebe. A minha partida para a Tiana. Organ colegial, né? A minha perspectivas, não expectativas para o Parlamento, para a sessão, né? Para quatro legislaturas, expectativa que está, se moço, Parlamento, né? Representativo, liu, acomoda entidades, sobretudo, né? E hoje está nessa interesse nacional. Parlamento Nacional, moço, a nessa órgão segundo soberano do Estado. Também é maca povo hili, a tu deputado iria representa será. Colia problema povo nian, colia quando vai estado na saúde e vida.